Na defesa, o Wendel vem carregando, vem caminhando com a bola dominada, deixa com Valdívia, de primeira para Pepe, triangulação feita, Pepe na meia esquerda, enfiada no comando, boa bola, a zaga do São Paulo se confunde, Alisson na cara do gol, na trave, voltou Gerson Caçapa! Do São Paulo aqui no Morumbi aos 33 do primeiro tempo, numa jogada linda, criada, desenhada, costurada pelo Pepe aqui no Morumbi, desde o campo de defesa, trabalhando, encontrando o melhor passe, a enfiada perfeita, no passe da meia esquerda para a entrada da área, se confundiram os zagueiros do São Paulo, os dois na bola, ninguém conseguiu cortar, bateram cabeça Léo e Arboleda, o Alisson estava esperto, chegou na cara do Jandrei, bateu cruzado, o Jandrei ainda toca na bola, vai na trave esquerda, Gênison vem sozinho para conferir na sequência para o fundo do gol, artilheiro não perde gol, camisa 9 vai para a rede, Gênison, balança a rede do São Paulo aqui no Morumbi agora. São Paulo 0, Cuiabá 1, Maurício Ferreira. E um gol da paciência, porque o Cuiabá foi rodando a bola pelo lado esquerdo, até encontrar o espaço. Claro que conta também com a colaboração da batida de cabeça do Arboleda com o Léo. Os dois jogadores que foram juntos para a bola e não conseguiram fazer o corte. O Alisson recebe pelo lado esquerdo da grande área e tira do Jandrei. Essa bola dá um beijinho na trave esquerda do goleiro do São Paulo e sobra nos pés do Gênison. Centroavante tem que estar no lugar certo, na hora certa, de perna direita. Ele empurra para o fundo das redes. O segundo gol dele com a camisa do Cuiabá. Dourado está em vantagem aqui no Morumbi. 1-0 para cima do São Paulo.